Oi, gente! Hoje o Talk da Dri vai ser completamente diferente. Hoje eu estou trazendo para vocês uma oportunidade de negócios. Com um grande número de desempregados no Brasil, que está passando mais de 13 milhões, eu trouxe aqui uma novidade para você. Então se inscreva aqui no canal que você vai ficar sabendo sobre esse novo projeto e essas novidades do Iani Cosméticos. E a Iani nasceu com o propósito do quê? Transformar a vida de todo o Brasil. Os nossos produtos são BBB. Bom, bonito e barato, né, Dri? E hoje eu recebo aqui o Rodrigo, diretor de marketing comercial, que vai falar um pouquinho sobre o Iani Cosméticos. Rô, obrigada, viu? Obrigado a você, por Dri. participar aqui do Talk da Dri. Vamos falar um pouquinho rapidamente dos produtos, porque Claro. depois eu quero contar o que mais interessa, né? Como ser um revendedor Iani e como mudar a minha vida, né, e ter renda, né, em casa e principalmente para quem está desempregado. Me fala um pouquinho do Iani. E a Iani nasceu com o propósito do quê? Transformar a vida de todo o Brasil. Os nossos produtos são BBB. Bom, bonito e barato, né, Dri? Não adianta ter um produto de qualidade ser muito caro. A essência da Iani é proporcionar beleza para qualquer pessoa. Temos a nossa linha de gloss, linda, super atual, acompanhando as tendências. Temos duas cores vermelhas, cores com glitter e, é claro, nude. Teremos o lançamento de 3 loções hidratantes, que, gente, olha que luxo. Imagina quanto vai custar isso? R$ 39,00. Então, nós da Iani desenvolvemos os melhores produtos com o melhor preço acessível para você. Porque, né, Dri? Nós somos uma marca que acreditamos nas pessoas. Então, nós temos todos os meses lançamentos lindos, maravilhosos, baforéticos, dependendo da qualidade que você quiser, a Iani vai proporcionar para você. Rô, vamos para as perguntas, né? Porque eu tenho várias meninas que me ligaram, mandaram no meu direct. Como ser um revendedor Iani? É a pergunta mais fácil do mundo. É só você querer. Não temos cadastro, não tem kit inicial, não tem investimento inicial. E muitas marcas que estão nesse segmento hoje em dia, tem aquele contratinho falando, você não pode revender outras marcas. Como eu falei, nós somos uma marca de todos. Então, se você é uma revendedora ou um revendedor de qualquer outra marca, de vendas diretas, atacado, varejo, a Iani é para você. O que você tem que fazer? Entra agora no nosso Instagram, que está aqui embaixo, o nosso link, e manda um direct. Ou um e-mail, para o e-mail que está aqui embaixo, que é saque@ianicosmeticos.com.br, e fala, eu quero ser revendedor Iani Cosméticos. E nós iremos entrar em contato com você na mesma hora. Eu posso vender online? Pode. Ah, Rodrigo, eu tenho uma lojinha virtual, posso vender? Claro! Eu não tenho loja, posso vender? Claro! Tem catálogo? Temos. Versão física e a versão digital. Então é só querer. Não precisa, como eu falei, ter um investimento. Ou seja, como funciona aqui, né, Adri? Falando um pouco de valores. Nós temos uma tabela de descontos, tá? Que a partir de R$ 800 você tem 20 a 30 até 50% de desconto. E como você paga? Pix, débito, crédito em até 5 vezes. Nós enviamos os produtos para você, Brasil inteiro, sem frete, para que você tenha essa experiência. E os nossos produtos são as coisas mais lindas do mundo. E você pode testar, vamos fazer um teste? Entre em contato com a gente e fala, eu quero revender. Eu vou te vender um produto da sua escolha, um hidratante, um perfume, com 40% de desconto. Se você apresentar para 3 pessoas, te garanto, você vai vender para 2. Então você vai comprar um produto da Iani essa semana. Essa semana eu vou te enviar esse produto. Testa, garante. Faz um cálculo, qual é a tua meta? Isso é legal, Rô, você falar, né? Porque assim, as pessoas vão falar primeiro, só para esclarecer que eu tenho várias perguntas. Mas estou desempregado, estou com as contas atrasadas, meu nome foi para SPC. Estou com o nome sujo. Tem como eu comprar no Iani? Claro que tem. Aqui, como eu falei, é uma marca de oportunidades. Só entre em contato com a gente e garanta o seu sonho. Você pode fazer aquilo que você quer. A Iani é isso, né, Adri? Você pensou na Iani
como presente de Deus. Exatamente. E está na hora de nós retribuirmos isso para a sociedade. Isso que é legal, gente, o presente de Deus para você. É uma oportunidade de você fazer a diferença na sua vida. O que eu falei, quem desenha a história de vida é você. A pergunta mais comum no meu direct, tem pessoas que perguntam, como que eu faço para me ter um salário, uma renda de R$2.000 por mês, comprando Yanni? Gente, é uma coisa tão fácil que você não se assustar. Vamos dar um exemplo? Um hidratante. Se eu vender 5 hidratantes por dia durante 20 dias, eu ganho 2.000. E algo tão fácil é demonstrar. Se eu falar para uma colega, quer experimentar o novo lançamento da Yanni? Coloca. Ela vai falar, nossa, cheiro bom. É vegano? É cruelty free? Sim. E a qualidade? É excelente. E tem glitter. Então, se você vender 5 hidratantes, que você irá pagar R$19 aqui para a revendedora, 5 por dia. Olha que sucesso, Dri. R$2.000 garantido. Sem impostos, sem taxas, sem previdência. Por quê? Você vai comprar e vai revender. É o seu dinheiro. Dá mais dicas para elas, o que elas precisam para poder aumentar cada vez mais a sua renda e também vir aqui no Yanni falar diretamente com a nossa equipe, que é maravilhosa. Vamos fazer o seguinte, vou fazer um exercício agora. Se eu tivesse que dar uma festa de aniversário online, porque estamos na pandemia, quantas pessoas iriam? Agora, legal, eu tenho 20 pessoas. Coloca o nome no papel de cada pessoa. Ah, Adriana Rodrigo. E ao lado coloca qual produto Yanni ela merece ter. Não precisa, ela merece. A Adri precisa e merece ter a cor vermelha do gloss e o hidratante. Anota, gloss, vermelho e hidratante. Qual é o total dessa venda no nosso catálogo do website? Divide por 2, porque 50% é o seu lucro. Então, quanto maior for a sua lista, maior é o seu lucro. Ah, Rodrigo, eu não tenho muitos amigos. Quantos amigos você tem nas redes sociais? No Instagram, no Facebook? Grupos de WhatsApp. Grupos de WhatsApp. Se você mostrar que está usando, vão perguntar, que cheiro é esse? Que batom é esse? Seja apaixonada pela Yanni, porque essa paixão que irá te mover. E essa paixão que irá nos mover. Exatamente. O que é legal do Yanni, que não tem essa relação de lojista com cliente, não. Nós somos parceiros, nós estamos aqui para crescer juntos, né, e ganhar dinheiro juntos, né? Exato. Essa é a diferença da marca, e a marca para todos, como o Rodrigo falou. Então eu comprei Yanni, estou vendendo em porta, estou indo nas casas das minhas amigas, posso montar um Instagram, posso vender pelas minhas redes sociais, onde mais eu posso vender o Yanni para mostrar o produto, que eu sou agora uma revendedora Yanni. Claro, você pode vender em qualquer lugar. O importante é sempre manter, nesse momento, a distanciamento. Então, nós sempre podemos fazer vendas por WhatsApp, Instagram, Facebook, amigas. O que eu recomendo, gente? Olha que dica bacana. Pega uma necessaire que você tem em casa, fofa, e escreva um bilhetinho. Dri, deixa na sua portaria para você testar os produtos da Yanni. Você vai separar os produtos top que a sua amiga, a Dri, vai amar e deixa na portaria do prédio dela. Vai evitar o contato, vai deixar para ela usar durante 2, 3 dias, venda garantida. Ah, posso abrir um Instagram e revender Yanni? Claro! Nós do marketing, nós estamos criando campanhas lindas. Vocês só podem repostar. Façam fotos, marquem a Yanni. Imagina você na Yanni, no Instagram da Yanni, comprou, tirou foto, marcou. Sou revendedora Yanni. Nós teremos o prazer de te colocar no nosso feed, porque é um prazer tê-las aqui conosco. E para 2021 nós temos grandes lançamentos. Nós estamos entrando agora na categoria de maquiagem. Em abril teremos gloss, em maio teremos hidratantes, em junho teremos iluminadores, bronzers. Em julho, gente, vamos ter shampoo, condicionador e máscara veganos. Super lindos, com fórmula
europeia. E eu queria te perguntar uma coisa. Pensando na sua trajetória, se você tivesse a Yane na sua vida, como você teve a marca de lingerie, onde você estaria? Nossa, gente. Eu estaria melhor do que hoje, né? Se eu tivesse o Yane hoje, gente, eu estaria bilionária. Porque eu ia fazer muita diferença. Eu ia agarrar esse produto que é muito mais fácil de vender. Hoje é um momento bem mais diferente. Hoje você tem mídias sociais a seu favor, né? Você tem celular, é muito mais fácil o contato, né? Eu não tive nada disso. Eu tive que bater na portinha, ó, de cada um. Olá, você pode me receber? E oferecer o produto. Eu sempre falo, né? Eu falo para minha equipe que quanto maior as dificuldades, mais rápido você chega à sua vitória, né? Então a gente não pode desistir. Na crise, tira o S, crie, né? Então eu sempre falo, se você não está ganhando dinheiro aqui, alguém está ganhando dinheiro, né? E agarre as oportunidades, né? Porque ainda mais o cosméticos, que no momento tão delicado é o que mais está crescendo. Ninguém deixa de consumir, ninguém deixa de comprar um hidratante, um batom, ainda mais da linha Yane, que é super, tem um preço justo, tá? Um preço justo em qualidade e eu amo, né, gente? Porque eu sou apaixonada pelo Yane. Eu sou apaixonada pelo esse hidratante também. Nós somos parceiros, gente. Então, nós vamos crescer juntos, nós vamos ganhar dinheiro juntos, né? Então, sonhe mesmo e corra atrás dos seus sonhos. Nós estamos aqui com o Yane Cosméticos, dando a oportunidade para você fazer a diferença na sua vida. E eu sei que você vai conseguir. Então, aqui nós estamos com a oportunidade para você mudar a sua vida, né, Rô? Exato. Então, aqui, Yane Cosméticos, aqui, ó, com meu parceiro, né, meu parceiro, pra gente crescer junto, né, Rô? Estamos sempre juntos. Yane Cosméticos. Obrigada, viu, gente? Obrigada, Rô. Prazer, Adri.